E olha só, eu já fiz dois modelinhos desse. Esse daqui só falta colar as laterais e imprimir um desse que na hora de cortar tá dando erro. Aqui tá dando erro, então falta imprimir esse e recortar a parte de trás do lamicote desse daqui, desse do arco-íris. Aí eu consigo terminar essas caixas daqui. Enquanto isso, eu tô fazendo os outros, que esse daqui é para colocar na frente da Nutella. Aí eu tô fazendo esse, já fiz esse azulzinho. Ainda tem o rosa ali para fazer, e a Kai tá fazendo ali o azulzinho que é para botar no coisinha do suspiro. Num potinho assim, tipo esse assim, que é pra botar suspiro dentro. Aí vai esse bichinho assim na frente. Aí agora eu vou montar esses apliques daqui. Não, vou montar esses aqui, que é pra botar numa caixa acrílica que ela me pediu. Ela já tem a caixa já decoradinha, só faltam os nomes. Então, tá cortando ali o lamicote, porque esses daqui não ficaram muito bem cortadinhos. Quer dizer, esses daqui ficaram, foram os que acho que foram esses que ela, que a Kai salvou para mim, que o resto não prestou. Então eu vou montar esse enquanto ela monta lá, e assim a gente vai eliminando as coisas que tem para fazer. Pé do sol, pé do sol.
Então, meu povo, eu adiantei aqui, ó, né? Os apliques da Nutella, que vai em cima assim da Nutella. Esses daqui onde eu vou colar aqui. E eu vou fazer o seguinte: já fiz também esses, mas eu vou parar aqui para poder botar umas coisas para imprimir e outras para recortar, porque minha filha precisou sair e é mais fácil depois montar do que ficar cortando e botando essas coisas. Então, eu volto já para mostrar aqui como andam as coisas, porque aparentemente parece uma bagunça, mas tá tudo na sua ordem. Boa tarde, meu povo. Outro dia por aqui. Hoje é terça-feira. Eu já deixei aqui separado. Esse daqui tá pronto. Esse daqui só falta o lamicote. Esses daqui são das caixinhas. Ali já tem também outras que é rapidinho eu termino. E aqui estão as caixinhas que estão semi-prontas, né? Porque ainda falta o laço, ainda falta o aplique daqui, mas a caixa em si tá montada. Então, essa daqui ficou assim, ó. E aqui assim. Essa daqui ficou assim. E assim. E essa ficou assim e assim. Ainda falta os acabamentos, né? Mas a caixa em si tá pronta, montada. Só falta uma dessa que falta fechar o shake. Então, bora lá que eu tenho que terminar isso para fazer as outras caixas que já surgiu uma outra encomenda de Jardim das Borboletas e Gabi, Casa Mágica da Gabi. Então, bora lá. Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.